Bora pegar nele? Bora alisar aqui a cabecinha dele. Bora alisar aqui, ó. Alisa ele, meu amor. Olha a mãozinha dele, Bela. Alisa, Bela. Bora pegar ele aqui. Bora pro céu. Vai, Bela, você tá com medo do dinossauro. Falou que não ia ter medo, Bela. O que eu faço agora? Aqui, meu amor, olha. Olha o outro, ó. Vamos pegar nele, ó. Pegou nele. Aí, Bela, a mamãe pegando nele, tá vendo? Pegando, ó, o camarão. Falou que é tudo de mentirinha. Você falou que ia ser corajosa, que não ia ter medo. Você falou. Ai, eu me dei rápido. Eu dei, meu amor. Tá achando legal? Você tá com medo dele? Não. Porque ele é fofinho, né, meu amor? Porque ele é fofinho. Ele não faz nada. Fala com ele, fala. Ele não faz nada. Fala ali com ele, fala. Ele não faz nada, não. Ele não faz pequeno. Nada, não. É, ele é de robô, né? Ele não faz nada.
mais. Verdade. Ei, assim não. Eu tô voltando pra lá, eu tô falando pra ela. Aê, Bela Lizubinha perdeu o dedo. Olha o olho dele, olha como é amarelo. Olha os dentes. Olha o namoro então, passa a mão dentro. Alisa aqui a boquinha dele. Alisa aqui a boquinha dele ali. Alisa. Alisa. Thank you.
dinossauro malvado! Bota ele lá, mãe! Vai, Bela, bota ele lá! Nossa, como você é forte!